Sejam de novo bem-vindos ao Magazine do Estágio do Jogador. Demos por terminada mais uma semana de trabalhos aqui no Campos do Jogador e com muitas novidades para contar. O Ministério de Campos teve 24 jogadores a seu dispor esta semana e contou com 8 caras novas. Algumas delas trazem algumas histórias para contar. É o caso de João Oliveira, que na última temporada representou o Cova da Piedade. O momento mais difícil foi a minha ida para Basileia com 15 anos e agora vim para Lisboa. Acho que foi muito mais fácil do que ir para o Basileia ou para a Polónia. Estou a fazer a minha parte em mantendo-me em forma, em trabalhando, para ter outra oportunidade e para os clubes também ver que eu ando a trabalhar. Quando for para um clube, então está pronto fisicamente. A minha vontade é ficar aqui em Portugal, ou na segunda ou na primeira liga, mas por enquanto o meu pensamento está a ficar em Portugal. Neste projeto todos contam e como tal, o destaque esta semana vai para os nossos adjuntos. José Pedreira e Joaquim Rebelo têm estado desde o primeiro dia ao lado no Campos. José Pedreira, treinador de formação desde 2011-2012, tendo já sido adjunto nos séniores do Oriental, do Centro de Futebol e, mais recentemente, do Lourdes. Agora, junta-se a nós para ajudar os jogadores que procuram um novo clube. Eu, quando era jogador, participei no estágio também e, por influência do Mr. Zé Carlos e do Mr. Joaquim Rebelo, convidaram-me e daí surgiu essa oportunidade. Aliás, era decisivo ajudar o sindicato porque é uma instituição que ajuda muitos jogadores. Como ex-jogador, também senti isso. Por isso, juntando o Nuno Campos a essa equação, é muito melhor, claro, claramente. Uma segunda semana de treinos interessante. Eles cada vez entendem mais o que o Nuno pede. E é giro ver como é que um grupo de jogadores que não tem clube, que tem qualidade, está a conseguir, pronto, juntar as ideias e assimilar o que ele pede. Acho que está a ser bastante positivo. Vai entender! Boa reação! Pedro Pia Rebelo, antigo jogador e capitão do Estrela da Amadora, dá a cara por este projeto desde 2004. Rebelo é responsável por fazer a ponte entre o clube e o jogador e ainda pela recolha e tratamento de toda a informação relativa aos atletas. Já são muitos anos que cá passo nesta casa e todos os anos tenho coisas para me relembrar e para me orgulhar, não é? Inclusive mesmo nestes anos mais difíceis, por exemplo, nos últimos anos, com esta pandemia que nos limitou e muito a nossa forma de trabalhar aqui no sindicato, mas acho que fomos, aquilo que nós pudemos fazer foi tão mais importante ainda do que os outros anos anteriores, não é? Porque é neste contexto que os jogadores mais precisam de nós e nós estivemos presentes e acho que eles certamente vão sempre relembrar. E este ano com o Nuno Campos cá é uma recompensa disso, não é? É lembrar-se do que foi na altura que ele passou por cá, que foi tão importante na vida dele, não é? Que quis vir retribuir e nós ficamos satisfeitos quando isso acontece. É sinal que nós estamos a trabalhar bem e queremos continuar. A semana passada assinámos um protocolo com a Cambridge School onde oferecíamos a todos os participantes do estágio cursos intensivos de inglês, francês ou alemão. Hoje já são 17 os inscritos, entre eles o Ministério Nuno Campos, prontos para iniciar a sua formação numa nova língua. O curso já arrancou, com aulas diárias ao final do dia e em regime online. Iniciámos também esta semana o ciclo de formações à medida, com cursos de curta duração sobre temas essenciais para a profissão de futebolista. O Dr. João Oliveira, responsável pelo Departamento Jurídico do Sindicato dos Jogadores, foi o primeiro orador destas formações e abordou o tema Aspectos Essenciais no Contrato de Trabalho Desportivo. Uma iniciativa regular deste campo de preparação para o início da época desportiva e aquilo que pretendemos essencialmente, mais do que certificar, é abordar alguns conteúdos que vão ser úteis para os jogadores que aqui estão ao longo da época. E nesse sentido iniciamos hoje com o contrato de trabalho desportivo, é uma matéria muito relevante do dia-a-dia das relações entre jogadores e clubes e pretendemos essencialmente dar algumas noções práticas para que quando, e assim esperamos, surja a grande oportunidade, eles pelo menos estejam enquadrados dos cuidados que devem ter e saibam como agir para que tenham uma relação laboral segura e saudável. Se há algo que nos orgulha nesta iniciativa é podermos anunciar a contratação de jogadores, até porque o principal objetivo do estágio é garantir condições de empregabilidade. E o Sufessor e Gustavo Buriti assinaram esta semana pelo Sacavenense e pelo Pinhal Novense. Bom dia, o meu nome é Gustavo Buriti, estou aqui no Pinhal Novense. Quero agradecer ao Sindicato de Jogadores por me ter ajudado a manter a minha forma física durante o estágio do jogador e quero também dar os parabéns pelo excelente trabalho e excelente iniciativa que têm tido em prol de todos os jogadores
e pessoas do futebol. Muito obrigado e estamos juntos. Um abraço. Olha, meu nome é Yusuf. Estou agora no Sacavenense. Eu quero agradecer ao Sindicato de Jogadores pela ajuda que têm tido para manter a forma nas férias. E quero agradecer a eles também pelo apoio que têm dado os jogadores sem clubes. E estamos juntos. Boa sorte para o resto. Não nos podíamos despedir sem primeiro agradecer à Liga por disponibilizar as bolas que usamos diariamente aqui nos nossos treinos. Também agradecemos à Federação por todos os equipamentos que nos enviaram e que são fundamentais para os nossos jogadores. Para a semana estamos de volta com a estreia oficial da equipa do Estágio do Jogador. Dia 14, entramos em campo frente ao Pedro Pinheiro do Campeonato de Portugal, aqui no Campos do Jogador, a tua casa. Acompanha-nos em estágio.esjogadores.pt.